Batida de longe. Bola subiu demais. Igor experimentou. Houve um desvio no meio do caminho. Essa bola tinha o endereço do ângulo do Watson, que mergulhou nela e deu um tapa para escanteio. Você revê. O Alisson na cobrança fechadinha. Watson! Quase, quase um gol olímpico ali do Alisson. Autoriza o árbitro. Bola rolando para o segundo tempo. Vamos nessa. Olha o Erivelton, ganhou, trouxe para o meio, tá no bico da área, cruzamento é para o Alisson, matou no peito, colocou no chão, bateu bonito! E a bola subiu demais! Vem a tentativa de levantamento, vem para a finta o Ares. Cruzamento, bola bateu na defesa, sobrou para o Igor no travessão, sobrou no goleiro, sobra o rebote, foi para o chão, e aí, juiz? Ele tá dando tiro de meta. O Alisson saiu pistola. Olha o chute do Igor. Bola no travessão, bate no Watson. Na sobra, Alisson. Fiquei com a impressão de que o Alisson despencou na área, hein? Vamos rever por esse ângulo. Se há mesmo um contato. Se jogou. Mergulhou, né? A mergulhada é uma piscinada. Mais de 40 minutos no primeiro tempo, por conta de uma fortíssima chuva. Aqui vem chegando com o perigo pelo lado esquerdo. É o Fecim, bateu pro gol! Gol! É do mais querido! É do ABC! Faz a fé! Está o torcedor alvinegro, Fecim, camisa número 10. Muita água nesse momento, lavando a alma no frasqueirão, no travessão. O Alisson não acredita, uma cabeçada a queima-roupa no escanteio. Tempo para mais nada, ergue o braço, apita pela última vez o árbitro do jogo, o ABC é campeão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. O ABC conquista mais uma vez a Copa Cidade de Natal, larga na frente no estadual do Rio Grande do Norte e agora tem vantagem para a sequência do campeonato, para seguir o trabalho do mais querido, o elefante, o alvinegro, mais querido, é campeão do primeiro turno potiguar.